Olá, tudo bem? Eu sou Flávia Martins. Nesse vídeo eu trago uma ideia fácil com pote de vidro para você arrasar na decoração. Pode vender também para você ganhar um dinheirinho extra. Já vai deixando like, compartilhando com as suas amigas. Em poucos minutos o pote já está quase pronto. Você pode utilizar como porta-treco também. Aí, na ideia de hoje, eu vou colocar uma vela. Vai virar uma linda luminária. Olha o resultado final e não esquece de deixar o like e compartilhar. Um forte abraço. Tchau, tchau.